tarde naquele dia. Papai, o senhor viu a Juju por aí? Não, eu pensei que ela estivesse com você. Ela não está com você? Não. Ai, não. Será que perdemos a Juju? Meu Deus. Ah! Ou não, perdemos a Juju. E agora, como é que nós vamos fazer? Vamos, gente. Eu já tô muito preocupada com a minha irmã. 2 horas depois. E aí, papai? Alguma coisa? Conseguiu alguma pista sobre a minha irmã? Olha, filha, eu encontrei um portão ali. Eu não sei se está aberto, mas talvez ela pode ter passado por lá. Vamos comigo, vamos olhar. Pausa pra gente. Papai, a jabuticaba é mais importante que a minha irmã? Sim, vamos falar com o papai. Vamos procurar a Júlia. Shelly, ela não passou por aqui. Aqui está trancado. Aonde será que nós perdemos a Júlia? Não sei. Nós perdemos a Júlia. Ai, eu já estou muito preocupada, papai. Papai, e se o Kit estiver louco? Oh my God. Não, vamos. A gente precisa encontrar ela depressa. Vamos parar um pouquinho, filha. Porque o papai tá velho. O papai precisa dar uma descansadinha. Papai, vamos. A gente tem que encontrar minha irmã. Calma, meu filho. Tá bom, vamos descansar. Papai, você ouviu isso? Eu escutei. Ui, acho que conseguimos despistar ele. É, eu também acho. Não estou ouvindo mais barulho. Já que nós despistamos o lobo, vamos dar uma descansadinha. Calma, papai, a gente não pode descansar. A gente tem que procurar ajuda. É mesmo? Papai, mas conhecendo a Júlia do jeito que ela é, se o lobo encontrar ela vai dar um porrete nele. É verdade, Michele. Mas nós não podemos deixar ela sozinha. Vamos procurar ela. Como é que nós vamos fazer? Vocês vão nos ajudar a procurar. Mas aqui é muito grande, olha. Aonde será que nós perdemos ela? Amiguinhos, vocês viram a Juju? Amiguinhos, a última vez que nós vimos ela foi naquela janela. Será que nós esquecemos ela lá atrás? Amiguinhos, se vocês virem a Júlia, falem pra nós. Vamos procurar ela. E aí, amiguinhos, vocês viram ela? Espera, vocês conseguiram achar ela? Aonde ela está? Gritei Grita bem alto para nós gente. encontrarmos a Júlia, gente. Sim. Nos ajude. Mostra onde ela está. Grita alto. Não estou escutando. Nós encontramos a Juju. Amiguinhos, muito obrigado por ter ajudado nós a encontrarmos a Juju. Ela estava aqui bebendo uma aguinha, descansando. Eu fiquei perdida, amiguinhos, porque aqui é muito grande. Ainda bem que vocês nos ajudaram, porque ia ser bem difícil, né? Vamos, meninas, vamos embora daqui, já chega de aventura por hoje. Ainda mais que esse lobo deve estar por aí. Espera, gente. Não acredito. Não acredito. Vocês acreditavam na minha trollagem. Hã? Como assim trollagem? Que beleza. Au! Ah, não. Au! Vou trollar eles. A Shelly é muito medrosa. Não acredito. Não acredito que nós passamos medo à toa. Aqui não tem lobo. É sério, gente. Aqui não existe lobo. Ó. Agora que ela nos conta. Ah, mas mesmo assim, já chega de emoção por hoje, né, meninas? Vamos embora.